E aí galera, bem-vindo ao canal Essias Souza. Meu nome é Essias e hoje eu tô aqui para fazer um unboxing de um produto que eu ainda não vou falar porque a Dedé quer saber o que é que tá dentro dessa caixa aqui. Dedé, o que tá dentro dessa caixa? Não sei. Não sabe? Você não imagina o que é? É um dinossauro? Não. É um dragão? É um ovo de Páscoa? É um cachorrinho? Não. É uma gatinha? Não. Ah, tá bom. Então, isso daqui, na verdade, é uma caixa amplificada Echo Power. E acabou de chegar para mim dos Correios. E aí eu vou fazer um unboxing então para você. E querendo, e já deixando bem claro aqui, eu não vou ligar ela, não vou funcionar. Tá? Eu vou fazer os testes com ela, vou ver como é que ela se comporta, as características dela, para eu poder fazer um review dela, beleza? Então, esse é um unboxing. Fique esperto aí, já se inscreve no canal se você não está inscrito, para você poder receber esse próximo vídeo aí do review da caixa. Vamos abrir então? Thunder! Thunder! Thundercat! Ah, eu queria lembrar só uma coisa. Eu estou colocando aqui, provavelmente eu vá colocar aqui na descrição do vídeo, o link da loja onde eu comprei lá no Mercado Livre, tá bom? Para você poder conferir e aí de repente se for bom, se tiver com algum problema, não sei como é que tá ali dentro, e aí você já vai saber os prós e os contras, beleza? Vamos lá. Abre, não, Jesus! Um cabled, uma fonte, mais um cabled, tá prega, um controle remoto, ah, dois microfones sem fio. Bom, essa daqui é a caixa, então, que chegou para mim. Ela veio com um cabo para você ligar na bateria do carro, que às vezes você tá lá no perrengue, na rua, tal, e precisa carregar a bateria ou usar ela. Você pode estar ligando ela na bateria do carro, diretamente na bateria do carro. Ela veio com dois microfones sem fio, que são esses carinhas aqui. O microfone dela já tinha visto, é bem legal, bem bacana. Eu acho que ele não veio com pilhas. Tem que comprar as pilhas, tem que colocar as pilhas nele para testar. E eu esqueci de comprar pilhas, vou ter que comprar pilha amanhã de manhã para poder usar a caixa. Então, com dois microfones sem fio, ó. Eu tenho um verde e um rosa, que é cada um de um canal. Ela já tem eu vou mostrar para você aqui também atrás. Ela já vem com o receptor de rádio que capta o som do microfone, né? Então são esses dois microfones aqui bacana. Ela vem com um controle remoto. Ah, para que serve o controle remoto, Essias? Serve para você mudar a faixa, escolher as opções que tem no menu da caixa. E o menu dela é aqui atrás, já vou mostrar também. Ela vem então com uma fonte de alimentação. Essa fonte aqui é uma fonte bivolt, uma fonte normal, simples. E o cabinho da fonte aqui para você ligar a caixa na tomada no 110 ou no 220. O diferencial dessa caixa tá na bateria. Primeira coisa é a bateria. Vou virar ela aqui para você dar uma olhada. Ela é movida a bateria. Essa bateria dela diz que tem autonomia de 8 horas. Eu ainda não sei. Eu preciso fazer o teste para ver como é que é. Aqui atrás eu tenho duas antenas telescópicas. São duas antenas grandes que são antenas que recebem o sinal do microfone. Então, o microfone, você está falando, ele manda o sinal de rádio para cá. E aqui eu tenho os botões. Vários botões aqui no painel dela de traseira. Eu vou virar mais aí para você conseguir ver melhor. Então, aqui ó, eu tenho o botão de volume dela, o grave, o agudo, o eco, o volume da guitarra, no caso do violão, guitarra, o que você for ligar na caixinha. E aqui eu tenho o volume dos microfones, que são esses dois plugs aqui de baixo. Eu tenho dois jacks aqui embaixo e é controlado aqui. E aqui eu tenho a entrada da guitarra. Aqui para ligar essa fonte que veio, que indica aqui qual que é a carga da bateria, se está descarregado ou carregado. Aqui eu tenho uma entrada de áudio auxiliar. Quer dizer, eu posso pegar um áudio que tenha som LR, aquele cabo RCA,
e ligar aqui também. Aqui o legal é que tem uma chavinha que é pra você escolher, né? Ó, a forma de carga. Ó, acabei de ligar ela sem querer aqui, ela já ligou. Por quê? Porque a bateria dela tá carregada e eu escolhi a bateria. Ela no meio tá desligada. E pra baixo eu tô usando energia externa. Quer dizer, eu posso usar a rede elétrica pra poder funcionar. O legal é que me explicaram na loja dessa caixa, essa chave aqui, é porque antes você colocava na tomada, ela ficava carregando e você usava ela. E hoje não, hoje você escolhe deixar, se você colocar para baixo, você vai usar a energia externa, se você deixar no meio, carrega, se eu não me engano, e para cima ela vai ligada na bateria. Aqui é a luz da frente, tem uma luzinha, uns LEDs aqui na frente bem legais, que dá para você usar também. Você liga e desliga ele aqui. E aqui eu tenho a entrada para esse cabinho aqui para você ligar na bateria, né? Eu tenho positivo, negativo. E esse daqui é um painel digital da caixinha. O que que esse painel serve? Para que que serve? Serve para eu colocar cartão SD, USB, um pendrive, né, no caso, com música. E aqui eu escolho a faixa que eu vou tocar, que eu quero tocar junto. É, também tem a opção de eu usar ela com o Bluetooth, quer dizer, eu posso tocar uma música do meu celular, não preciso nem conectar nada aqui nela, e ela pelo Bluetooth ela roda, tá? E também tem FM, pelo que eu fiquei sabendo. Então é isso aí, esse é o unboxing dessa caixinha bacaninha. E outra informação, diz que a EcoPower é uma fábrica de baterias, não é uma fábrica de caixa, mas ela surpreendeu com esse modelinho aqui, que tem agradado muitos músicos aí no Brasil. É, agora eu quero falar pra você, por que de comprar uma caixinha dessa daqui? Qual que é a vantagem de você ter uma caixinha dessa? Cara, uma caixa com falante de 12 polegadas, é um falante enorme, tem em torno aqui de 350 watts reais, que o fabricante está falando, está informando. É, eu não sei se tem isso aqui mesmo, a gente precisa aferir e ver se realmente ela chega numa potência boa, mas eu ouvi ela na loja, eu achei muito boa mesmo, tem um timbre muito forte, muito bom, os sons bem definidos, graves, agudos bem definidinho, bem legal. E o interessante, meu, é pra você que toca na rua, que não tem condições de levar uma tomada tal, com você, ou toca um violão elétrico, aí canta também, então é bem legal pra você fazer esse trampo na rua. Às vezes tem aqueles caras chatos também que colocam na frente do açougue fazendo promoção, não sei o que. Também serve pra isso. Não, não serve não, vai. Não usa pra isso não. É mó barulho, dá raiva de passar na frente de açougue com aquele barulhão. É uns forró e o cara, olha, o quilo da linguiça hoje tá R$8. Linguiça da cebosa. Então não use pra isso, vai. Mas essa caixinha aqui é bem louca, eu achei ela bem legal, por isso que eu comprei. Eu paguei nela R$625 e o cara já tá vendendo por R$690. Ela vai aumentar com certeza por causa do dólar, né? Que tem aumentado pra caramba aqui no Brasil. É, mas é isso aí. Então, esse é o unboxing dessa caixa. Se você curtiu o vídeo, dá aquele joinha aqui embaixo pra mim. E já se inscreve no canal pra você ver aí o próximo review. Ah, e fica ligado também nas minhas videoaulas. Se você não sabe, dou videoaulas de violão, teclado. Em breve vou colocar minhas videoaulas de guitarra que já estão sendo elaboradas. De contrabaixo, de shofar e trompete aí pra você aprender. Beleza? Então até o próximo vídeo. Falou, shalom, shalom. Liga, liga! Não tem nada, ele só fala que eu tô visível. Deixa eu ver se ele vai me dar algum... Radio. Line in. Calma, Dedé. Voltagem, vídeo aula.